amiga, salve amigo ligado aqui no canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Chegou a quinta-feira e, como todo mundo já sabe, desde a criação do canal, quinta-feira é dia de TBT, de recordar e viver coisas do passado, do automobilismo, da moto velocidade, duas e quatro rodas, seja no Brasil, seja no mundo. Tudo que a gente pode lembrar é toda quinta-feira, o nosso Throwback Thursday. E ninguém melhor do que uma personagem que viveu o que aconteceu num 14 de julho, como hoje, quinta-feira, para contar para vocês, em versão compacta, a história que eu quero trazer para vocês aqui. É que há 47 anos, um certo piloto bicampeão mundial conquistava a última vitória de sua carreira na Fórmula 1, porque evidentemente ele não podia prever, e acho que ninguém podia prever, que o projeto Copesuca Fittipaldi pudesse passar por tantos dissabores e ser tão vilipendiado pela mídia brasileira, tão sacaneado. Acho que o termo melhor é sacanagem, né? Porque ninguém entendeu a ideia dos irmãos Fittipaldi de construir um Fórmula 1 brasileiro, de tentar provar que o Brasil tinha condição de construir um carro de competição, de ser competitivo. E olha que a Copesuca teve boas temporadas. Terminou um ano na frente da McLaren, terminou outro na frente da Ferrari, da Alfa Romeo, da própria McLaren também. Eles, acho que duas vezes a Copesuca fez mais pontos que a McLaren, que teve um período de decadência. Então, acho que cabe a homenagem não só a esse piloto, a essa personagem do nosso esporte, como também é uma pessoa que é fundamental dentro da minha profissão. Eu me refiro ao Luciano Duvalli, que, se vivo estivesse, teria completado 75 anos. E o Luciano tinha tenros 28 anos só. E já era aquele vozeirão maravilhoso. Quando ele narrou a corrida desse TBT, que vocês vão ver a partir de agora, em versão compacta, com o Luciano Duvalli e Ciro José Gonçalves nos comentários. Roda aí! Tomar um minuto de penalização. Então toma um minuto a mais do seu tempo. E na primeira volta é proibido também a ultrapassagem na chicane, justamente para evitar. Olha a largada. Aí está a largada. José Carlos Patti, Tom Bryce, aí está José Carlos Patti assumindo a liderança. Depois de uma excelente largada. Aí está José Carlos Patti, Tom Price, Vitória Brambila e Clay Regazzoni, que não foi feliz na largada, foi direto para o bote. Observem as posições. Patti, Tom Price, Nick Lauda, vão completar a primeira volta do Grande Prêmio da Inglaterra. Nessa parte do circuito há redução da marcha de quinta para quarta e eles fazem em terceira a gincana. Aí está José Carlos Patti, Tom Price, Regazzoni, Lauda, James Hunt. E na largada, Clay Regazzoni. Havia um carro de Clay Regazzoni, o carro T11T, colocado ao lado exatamente do grid. E vocês observaram que Clay Regazzoni completou a primeira volta, é claro. Aí está, aí estão as duas Ferraris. José Carlos Patti vai mantendo a primeira colocação, Tom Price é o segundo, Clay Regazzoni o terceiro, Nick Lauda o quarto colocado. George Scheckter o quinto, James Hunt, veja o Emerson Fittipaldi ultrapassando. Aí está Emerson logo atrás de James Hunt.
na sexta posição. Vai ponteando bem José Carlos Patti. Percebam que os dois primeiros já abriram um pouco do terceiro colocado, que é Regazzoni. A entrada na chicana. Segundo, Regazzoni em terceiro, Lauda em quarto e em quinto, Jorge Scheffler em sexto, James Hunt em sétimo, Emerson Fittipaldi em oitavo, Andretti em nono, Reutemann em décimo, Tony Braz em décimo primeiro, Vittorio Brambilla em décimo segundo, Jochen Mass. Foi excelente a largada de José Carlos Patti, tomando muito bem a primeira posição, fechando esplendidamente na curva e não dando chance para que Tom Price ganhasse a melhor posição logo na largada. Está Tom Price. A inspeção e o problema ali seria de pneu do lado esquerdo. Perdendo muito tempo no box, Tony Bright. E Patti vai se batendo na primeira posição. Vai completar a volta de número 13. Veja o Regazzoni tentando por dentro. Aí está. Uma passagem verdadeiramente sensacional de Clay Regazzoni. Um dos pontos altos da Ferrari. Clay Regazzoni assume, portanto, a liderança do Grande Prêmio da Inglaterra. A volta de número 13, agora estão iniciando a volta de número 14. E observem vocês como freou a Ferrari de Clay Regazzoni. José Carlos Patti olhou, quando viu o Regazzoni, foi obrigado a recuar. Vocês observaram que o Patti abriu muito na tomada da chicana. E com isso facilitou a entrada do Clay Regazzoni. E fechou no momento exato, veio por dentro na curva e acabou não permitindo que, no instante que haveria necessidade do Patti fechar para tomar a chicana, já estava completamente obstruído o seu caminho. Então ele foi obrigado a dar a passagem para o Clay Regazzoni, que se aproveitou bem da falha da tomada da curva no instante exato pelo José Carlos Patti. Vai liderando a prova, Clay Regazzoni. Vai iniciar a volta do número 15, José Carlos Patti é o segundo, Tom Price o terceiro, Nick Lauda o quarto, George Scheffler é o quinto, Emerson Fittipaldi é o sexto colocado, James Hunt é o sétimo, oitavo para Jochen Mass, nono para Jarier e décimo para Patrick Depailler. A diferença do primeiro, no caso agora o Regazzoni, sobre o Emerson Fittipaldi, o sexto classificado, baixou, que era de 5 segundos e 28 centésimos, baixou em 8 centésimos. Está em 5 segundos e 20 centésimos a diferença entre o Clay Regazzoni e o Emerson Fittipaldi. A Leon Lombardi não tem a mínima condição, então foi muito fácil. Todos passaram muito tranquilos na volta de número 16 e o Sinho Fittipaldi vai para a 16ª posição. Veja o Tom Price. Tom Price ultrapassando a José Carlos Patti, que cai para a 3ª posição. Estava aprendendo muito esse segundo pelotão, José Carlos Patti. Cai para a 3ª posição, deve ter algum problema
de pneu ou de suspensão o carro do brasileiro. E agora Niki Lauda, evidentemente, vai tentar ultrapassar o brasileiro José Carlos Patti na volta de número 17. Esporte é ação. Já saindo um pouco mais de traseira. E resta a expectativa de sempre. Quando chega na metade da corrida, que o tanque vai baixando, o carro de ela só vai perdendo um pouco a sua estabilidade. Viram aí os três primeiros colocados, Regazzoni, Tom Price e José Carlos Patti. Veja o Jorge Scheckter por dentro. Aí está a ultrapassagem de Jorge Scheckter. Passou com muita facilidade. Vejam como fica Niki Lauda. Agora aguarda-se a vez de Emerson Fittipaldi, que pode ultrapassar o atual líder do campeonato. Quando que alguns pontos do circuito começa a chover. Assume a liderança do Grande Prêmio da Inglaterra. Tom Price é o primeiro. O segundo é George Scheckter. Aliás, segundo José Carlos Patti. Vejam, Clay Regazzoni. Já está Tom Price. E algumas partes dos circuitos, vejam vocês. Já está chovendo. É um momento de grande expectativa, perigoso ao extremo, em que os pilotos terão que diminuir a velocidade, é claro. Tom Price é o primeiro colocado. George Scheckter, o segundo. O terceiro, José Carlos Patti. Quarto, Niki Lauda. Quinto, Emerson Fittipaldi. E o sexto para James Hunt. Aí está o líder da prova. Vejam, vejam Tom Price. Aí está a batida de Tom Price. Impressionante. Nós estamos alertando que a pista está altamente perigosa. Observem vocês as Go Motion. Chove. E agora sim, vamos observar, então os pilotos vão trocar pneu. Só trocando pneu. Ontem a equipe do Jorge Scheckter trocou o pneu em 12 segundos e 8 décimos. Vamos ver quanto tempo vai gastar hoje. Vejam o Emerson Fittipaldi, à frente de Niki Lauda. James Hunt também ultrapassa a Niki Lauda. Agora tem que ter muito cuidado, é claro. Todos os pilotos deverão parar nessa volta. Vamos aguardar. Vejam o Emerson. John Watson. Estão praticamente com 10% de velocidade. Regazzoni já retornou à pista. Vamos observar a entrada de Patti aí na chicana. Não, não vai trocar pneu, não. Emerson em segundo lugar. James Hunt é o terceiro. Vai muito da sorte, Ciro, porque se a chuva parar, quem está com o pneu liso vai levar uma vantagem extraordinária. Agora, se não parar,
É, o Lauda foi pro boxe também. Aí está José Carlos Patti. Patti Emerson não entrando no boxe. E vão liderando o Grande Prêmio da Inglaterra. James Hunt também não. Vejam o Emerson Fittipaldi tentando ultrapassar a José Carlos Patti. Percebam vocês na imagem o quanto é difícil dirigir com esse tempo. Não é brincadeira, não. É, agora praticamente todo mundo foi pro box. Apenas aqueles que estão na frente. O Patti, que é o primeiro. O Emerson, que é o segundo. O Hunt, que é o terceiro. E o Mas, que é o quarto, é que ainda continuam com os pneus inadequados da chuva. Vocês viram que o Emerson foi ultrapassado ali por um retardatário, porque ele já está tendo realmente que diminuir um pouco a velocidade. Vejam a intensidade da chuva, já é maior agora. Vamos ver qual é a providência a ser tomada pelos boxes. Está aí Lauda fazendo um sinal qualquer. Jones Hunt tentando ultrapassar a Emerson. Vejam bem, Hunt por dentro, passando para a segunda posição, James Hunt. Era só indo um pouco receoso, é claro. E Jack Sheffield se aproveitando do pneu de chuva, já ultrapassou Emerson Fittipaldi. Patti em primeiro, Sheffield agora em segundo, James Hunt é o terceiro e Emerson Fittipaldi o quarto. Jochen Mass, atrás de Emerson, o quinto colocado. Aí estão os cinco primeiros. Vejam o Scheckter. Vai assumir a liderança. Mais uma alternativa neste Grande Prêmio da Inglaterra. Vejam o Jack Scheckter passando a todos. Jair tentando ali por fora ultrapassar a Emerson Fittipaldi. Vejam Doug Scheckter completando a volta de número 30. Lá vai Doug Scheckter para o box. Vamos cronometrar a troca dos seus pneus. Jarrier vai, portanto, assumir a liderança do Grande Prêmio da Inglaterra. Vamos observar quando retornar, Jack Sheffield, em que posição vai retornar. Aí está a parada do sul-africano Jody. Outra vez para o box. Jean-Pierre Jarrier. Vejam James Hunt e Emerson Fittipaldi. Aí está o novo líder do Grande Prêmio da Inglaterra. Vamos observar agora o tempo que vai virar James Hunt. Jochen Mass bateu no guarda-reio, foi pro box com a frente do carro completamente avariada. Deve perder muito tempo no box e vai perder também a sua posição. Veja o Emerson Fittipaldi
tentando ultrapassar, mas um retardatário. Agora sim, já se livrando, Emerson. O carro de Emerson Fittipaldi. Entre James Hunt e Emerson está Clay Regazzoni. Já também uma volta atrasado. Na volta 36, José Carlos Paz teve um problema no interior do circuito. Nas proximidades da curva de Abbey e não deve aparecer. Bateu, quebrou. Vamos ver. Aí está José Carlos Patti. Veja um aerofólio de Regazzoni. Ele voltou. O Patti rodopiou, mas voltou à prova, voltou à competição. Que o Emerson Fittipaldi deixou o Regazzoni um pouco mais à frente, justamente para não usar a parte molhada da pista. Ele está muito preocupado em andar no trilho, para que não tenha nenhuma surpresa, claro. Agora tentando aí na freada, Emerson. Conseguiu. Com isso, o James Hunt ganhou alguns segundos ou mais, ou alguns décimo segundo. Vejam vocês na frenagem. Emerson praticamente no vácuo de James Hunt. Vejam vocês, aí está Emerson. Aí está Emerson. Assume a liderança do grande prêmio da Inglaterra. É o novo líder do Grande Prêmio da Inglaterra, Emerson Fittipaldi. Perfeita ultrapassagem de Emerson. Se aproximou no momento exato. Foi bem na reta oposta, a uma velocidade de 280 km. Conseguiu a ultrapassagem no momento exato sobre James Hunt. Está se aproximando também parte de James Hunt. Uma delas ao pneu, que vinha sendo o problema mais sério que ele estava encontrando nas outras corridas, que o pneu não se adaptava ao tipo de suspensão que ele estava usando. Então o carro acabou encontrando mais ou menos o ponto ideal para essa corrida, porque os treinos anteriores foram realizados aqui nessa pista. Aí está o carro de Hans Stuck. Ele deve ter pego ali a parte molhada na pista. E foi de encontro à rede de proteção. Jean-Pierre Jarier. Aí está. Tudo já em função da chuva. Mais um acidente em função da chuva. Aí está Jean-Pierre Jarier. Isso ia até por uma medida de segurança, Ciro. O diretor da prova teria que encerrar a competição. É, mas não há, pelo menos até agora, uma movimentação junto às autoridades. Pelo menos aqui isso não se observa.
para que se possa adotar essa medida. Jarier realmente perdeu o domínio do carro como consequência da pista já molhada. A chuva não é intensa, mas ela é contínua, é fina, mas é contínua. E está já deixando a pista realmente molhada. Daqui a pouco vocês vão ver com a passagem do carro, o carro realmente derrapa e já começa a levantar a água, prejudicando aquele que veio um pouco atrás. Vocês observaram o Emerson Fittipaldi levantando, inclusive, junto ao capacete. Estava dando jeito no visor, porque está difícil de enxergar já. Poderemos ter um encerramento da competição. Muitos trocando pneu, como o caso de Vitória Brambila. Alan Jones também, vamos aguardar a passagem de Emerson Fittipaldi. Vem com muito cuidado, Emerson. Vai para o box. Aí está Emerson Fittipaldi indo para o box. Vejam James Hunt. Vejam James Hunt. George Chester. De carros bateram e não há condição. O Wilson Fittipaldi também. É claro, a competição tem que ser encerrada. E elas estão retornando. Vejam vocês que não existe mais a mínima condição. Impressionante, apenas de Macanareu. Não há mínima condição. E Emerson, com muita calma, foi para o boxe. Aí está a corrida para o Zavadar. Vai ser dada a bandeirada de chegada. Glenn Regazzoni. Vejam, vai terminar a prova. Bandeira vermelha na pista, ambulância. Termina o grande prêmio. Termina realmente o grande prêmio. Aí está Emerson Fittipaldi, que vai receber a bandeirada de chegada. Já está encerrado, bandeira vermelha na pista. Diretor da prova já tomou a decisão e vamos aguardar apenas a passagem de Emerson. Vamos observar. Realmente muita confusão em Silverstone. Vai chegando Emerson Fittipaldi. Fazendo a curva da gincana e vai receber a bandeirada. Emerson ganhou a corrida. Aí está com o braço erguido. Emerson Fittipaldi aparentemente ganhou a corrida, Ciro. Bom, vamos aguardar agora a confirmação. Na verdade, nos parece que Emerson Fittipaldi recebeu a bandeirada como o vencedor da prova. A gente estava dizendo que o diretor da competição deveria ter tomado providência para evitar isso aqui. Vocês estão vendo que a chuva ficou intensa e essa troca constante de pneus, realmente já não haveria nenhuma possibilidade de que a prova continuasse. Acho que foi um erro, não seria nenhuma medida precipitada absolutamente, porque o caso já estava se desenvolvendo. E seria a forma mais certa de se evitar acontecimentos assim, como o carro de Mark Donahue, que está aí de encontro à proteção de rede. Porque quando começou a chover fortemente, no final da prova, já cumpridos 3/4 da competição, não haveria realmente nenhuma necessidade de continuar a prova. Se for uma chuva forte, durante alguns minutos, o bastante para que se tomasse a medida certa,
Acho que tomasse a medida correta. Tá aí o Emerson, aguardando a confirmação. O Emerson correu quando ele saiu do carro, justamente para o diretor da prova, para saber o que estava acontecendo. Está Emerson Fittipaldi. E os carros envolvidos na batida foram de Wilson Fittipaldi, George Scheckter, James Hunt, Martin Hill. Esses os carros envolvidos na batida. Mas nenhum deles com ferimento mais grave e todos retornando lentamente para os boxes. And again, looking to the sky, it was clearing out again, and I decided not to put the wet starts. And what about the pit stop? Oh, I think I mean, you lost a pit stop race yesterday, but the one that matters is the one that matters. True, and I think the one yesterday was a good practice today. And you'll be glad to hear the Ferraris didn't in fact do very well today. Oh, I think that always helps in the championship. Emerson, congratulations. I hope they're not premature, and thanks for talking to us. Thank you. Emerson Fittipaldi, portanto, é considerado o vencedor com mais 9 pontos no Campeonato Mundial. José Carlos Patti, o segundo. 6 pontos para José Carlos Patti. Sendo levado para o boxe. Emerson já no pódio. Que é armado em cima do caminhão, recebendo a sua taça. Coroa de vencedor, Ted Meyer, chefe de equipe ao seu lado. E um dos grandes responsáveis pelo sucesso do Emerson hoje. Agiu com uma calma, com uma tranquilidade impressionante o Ted Meyer para decidir o que deveria ser feito pelo seu piloto na pista. Abertura da tradicional champanhe. Desde a Argentina que Emerson não sente essa sensação. Aí está. Como dizia Emerson há 5 dias atrás. E o primeiro gol é para Ted Meyer. Ted Meyer está ficando com os cabelos mais brancos ainda. Para tentar um ajuste melhor ao carro. Chegamos assim ao final do Grande Prêmio da Inglaterra. Com a vitória de Emerson e José Carlos Patti na segunda posição. Faturando 6 pontos. E a terceira posição para o sul-africano George Scheckter. É, gente. Foi a última vitória de Emerson Fittipaldi na Fórmula 1. 14 de julho de 1975. O piloto brasileiro que, num período de 4 anos, foi 2 vezes campeão mundial e 2 vezes vice. Fenomenal. Claro, decisões, algumas são certas, outras não. O Emerson foi movido pela paixão, foi movido pelo entusiasmo, foi movido por um sentimento de que a Copa Sulca poderia ser algo diferente. E foi um projeto incompreendido. Eu acho que hoje os brasileiros dão mais valor a Fittipaldi, a Copa Sulca Fittipaldi, do que davam nos anos 70. O que é uma pena, né? A gente tem sempre o nosso complexo de vira-latas a nos atrapalhar. E esse foi o TBT dessa quinta-feira, trazendo para vocês uma história marcante do automobilismo. E pensar que depois dessa vitória, nós teríamos que esperar 1.721 dias, ou quase 5 anos, para que viesse um outro brasileiro vencedor na Fórmula 1. Foi o período que levou entre a última vitória do Emerson, essa que vocês acabaram de acompanhar, e a primeira do Nelson Piquet, que aconteceu em 30 de março de 1980, no circuito urbano de Long Beach, na Califórnia, corrida transmitida por Galvão Bueno e Gil Ferreira. Olha que coisas aleatórias aconteceram. Na última vitória do Emerson era Luciano e Ciro.
porque o Reginaldo Leme era só do estado de São Paulo, ainda escrevia só para o jornalão, não era comentarista da TV Globo, algo que só aconteceu em 78. E em 80 era Galvão Bueno e José Maria Ferreira, que Deus o tenha em bom lugar, tanto Gil quanto o grande, o imenso, o gigantesco Luciano Duvalli, que tanto fez pelo esporte brasileiro, na televisão, na mídia, enfim. O homem era um monstro. E quem quiser que discorde, mas pro meu gosto, o maior narrador que já tivemos na história da televisão brasileira. O TBT do A Mil Por Hora com Rodrigo Matar volta na próxima quinta-feira com muito mais recordação. A gente se vê sempre. Um abraço.